Vocês vão precisar dessa manivela aqui e com ela vocês conseguem abaixar essa ponte, como eu estou fazendo aqui, ok? Para vocês fazerem aqui, vocês vão passar aqui uma vez, vocês vão ficar procurando onde é que vocês conseguem encontrar essa manivela. Não se preocupem, porque não vai ser na primeira vez que vocês passam aqui que vocês vão conseguir tê-la, ter a manivela para poder baixar a ponte. Vocês vão avançar mais na história e vai ter uma hora que vai aparecer um peixe gigante. É um boss, esse aqui que vocês acabaram de ver. E vai ser aqui nessa parte que vocês vão conseguir a manivela. Vai se fazer parte da missão de vocês e só depois disso vocês conseguem voltar lá e cumprir aquela missão e baixar aquela ponte, melhor dizendo. Beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por terem assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Até o próximo vídeo. Valeu, falou. Eu vou nessa e fui.